Eu acho que é uma alegria muito grande, né? Poder estar em mais uma final de Copa do Brasil. Eu já tive a oportunidade de ganhar como jogador, depois ganhar como treinador aqui mesmo no Grêmio. E agora estou tendo essa oportunidade mais uma vez nesse clube de fazer essa final. E é lógico que o objetivo é a gente conquistar a Copa do Brasil. A gente sabe que do outro lado também a gente vai enfrentar uma grande equipe que também quer ser campeã. Eu acredito que 50% para cada lado. Nós estamos trabalhando aí todos os dias, firme e fortes, para que a gente possa dar de presente mais esse título para a nossa torcida. E além dos treinamentos, a gente tem conversado bastante, a gente tem corrigido alguns erros. Infelizmente, a gente tem alguns jogadores machucados, mas que provavelmente para a final eles estarão recuperados. Eu acho que não precisa ter que falar o quanto é importante a gente conquistar essa Copa do Brasil. Está todo mundo afim, está todo mundo com sangue nos olhos. Volto a repetir, a gente está com o maior respeito pelo nosso adversário, uma coisa normal. Agora nós estamos numa final. O Grêmio é privilegiado, o Grêmio e Palmeiras estão nessa final aí e o objetivo é a gente conquistar. A gente sabe que é difícil. É difícil para a gente, mas é difícil para eles também. Então nós temos 180 minutos aí, mas o que o presidente pode fazer pela gente, ele está fazendo em todos os sentidos. O grupo está mobilizado. O grupo está consciente, a gente sabe que a gente precisa melhorar em alguns aspectos e nós estamos trabalhando para isso. Agora, numa final, tudo pode acontecer e o grupo do Grêmio está acostumado a decidir. E o Grêmio já conquistou alguns títulos nesses últimos anos e a gente está tendo essa oportunidade, mais uma vez, de conquistar mais uma competição importante e pode ter certeza que empenho que não vai faltar. Eu acho que eu sou um cara privilegiado, porque como jogador eu disputei várias finais. Lógico que não ganhei todas, mas eu tive o privilégio de ganhar a maioria. E agora, como treinador também, já estive em várias decisões. Nós ganhamos a maioria que nós decidimos. Isso é o resultado de um trabalho de todo mundo, do presidente ao roupeiro, porque ninguém chega numa final de uma competição tão importante que a Copa do Brasil à toa. Eu volto a repetir, a gente sabe que a gente precisa melhorar, a gente está trabalhando para isso. Agora, o grupo do Grêmio, milhões de outros grupos gostariam de estar no grupo, no lugar do grupo do Grêmio e no lugar do grupo do Palmeiras. Então nós chegamos. Então isso é um privilégio muito grande. E a gente está a 180 minutos e darmos mais uma volta olímpica. Então isso é motivo de alegria. Eu acho que mais do que nunca o nosso torcedor tem que estar confiante. O nosso torcedor, como sempre, tem que estar naquela energia positiva. Abraçar o nosso grupo, como sempre abraçou. Torcer. E o nosso torcedor pode ficar tranquilo que a gente está trabalhando para conquistar essa Copa do Brasil. Esse é o objetivo. E isso é o que é mais importante. O Grêmio está na final. E o torcedor ficou 15 anos aí sofrendo na fila. Nós montamos um grupo, a cada ano esse grupo está sendo renovado. E mesmo assim o Grêmio tem conquistado. Todos os anos desde que cheguei aqui a gente deu uma volta olímpica. Conquistamos títulos importantes. E agora estamos à frente de mais uma final de uma competição muito importante. Então o que o torcedor tem que fazer é confiar na gente. Acreditar na gente. Passar aquela energia positiva em todos os sentidos para o nosso grupo. E o torcedor pode ficar tranquilo que dentro do campo luta que não vai faltar. Então nós temos um adversário poderoso também do outro lado. Mas pode ter certeza que eles também têm todo o respeito por nós. E vai ser uma grande decisão. E, como falei, energia positiva, que o grupo sabe o que deve ser feito dentro do campo. Eu acho que tudo é trabalho, né? Como nós trabalhamos em 2016, o Grêmio estava há 15 anos sem conquistar um título nacional, nós conquistamos a Copa do Brasil daquele ano da maneira que foi, muito sofrido. Se você não trabalha, se você não conquista, se você não se empenha, você não chega.
Então nós chegamos, nós estamos no final dessa Copa do Brasil. Então nós temos essa oportunidade. Quantos treinadores não queriam estar no meu lugar? Quantos jogadores não queriam estar no lugar dos jogadores do meu grupo? Quantos presidentes não queriam estar no lugar do presidente Romildo? E quantos torcedores não queriam estar no lugar da nossa torcida? Então nós temos essa oportunidade de disputar mais essa final. E a gente está trabalhando para conquistar. É currículo, é foto na parede, é história no clube. E a história ninguém apaga. Então é por isso que mais do que nunca, como sempre, o nosso torcedor tem que estar mais junto do que nunca com a gente, entendeu? Confiar mais uma vez nesse grupo, apesar que todo ano a gente renova o grupo, entendeu? E todo ano a gente conquista. Então nós temos essa oportunidade, esse ano já de 2021, de fazer mais uma final dessa competição. E vamos trabalhar, como falei, o momento todo, concentração total, para que a gente possa dar de presente para o nosso torcedor. Até porque é um título muito importante que a gente vai disputar. A gente, acima de tudo, a gente precisa já carimbar a nossa participação na Libertadores, desse ano já. Entendeu? Já nesses dois últimos jogos. Entendeu? Acredito que se a gente conquistar uma vitória diante do Atlético Paranaense, que é um jogo muito difícil, a gente já carimba praticamente uma Libertadores. E depois nós temos essa Copa do Brasil. Não adianta você falar para o grupo, vamos esquecer a Copa do Brasil, vamos pensar somente no Campeonato Brasileiro. É muito difícil. É muito difícil. Lógico, o pessoal está concentrado no Campeonato Brasileiro. Mas não tem como você tirar da cabeça dos jogadores que nós estamos numa final. Até porque é muito difícil você chegar numa final. E é muito difícil você conquistar um título. E o Grêmio está lá. Mas o torcedor pode ficar tranquilo que a gente está consciente da nossa responsabilidade do Campeonato Brasileiro. E faltando dois jogos, praticamente o jogo de domingo e o de quinta-feira. E aí sim, a gente parte para a grande decisão que é a Copa do Brasil. Cuidados a gente sempre tem, né? Eu sempre fico de olho no grupo, mas é o que eu falo, né? Eles têm a vida deles lá fora, mas é lógico que a gente procura aconselhar, a gente procura conversar bastante com eles. Se o cara está dormindo 6, 7 horas, procura dormir 8, 10 horas. Esses cuidados todos a gente tem com eles. A gente tem procurado aumentar a concentração deles, entendeu? Dois dias antes dos jogos. A gente tem feito uma preparação que quase que especial. O presidente Romildo não deixa faltar nada para a gente e a gente tem feito as coisas para que a gente possa estar cada dia mais junto, podendo a cada dia que passa corrigir alguns erros que a gente vem apresentando. Então tudo isso a gente está fazendo, até porque, como eu falei, todo mundo queria estar no nosso lugar. Nós estamos nessa final e é um orgulho para o nosso torcedor, porque em 4 anos e meio que eu estou à frente desse clube aqui, nós conquistamos 7 títulos. E estamos tendo a oportunidade de conquistarmos mais um título, que é essa Copa do Brasil. Então, em 4 anos e meio, nós conquistamos muito, entendeu? Isso é o trabalho de todos os departamentos aqui dentro. É lógico, a força da nossa torcida. Infelizmente, o nosso torcedor não está podendo ir na arena, mas eu acho que é importante essa energia positiva vindo de casa, que dentro do campo pode ter certeza que os jogadores vão honrar a camisa que estão vestindo. É sempre ruim, né? Porque nós sempre estamos acostumados a ver o nosso torcedor na arena. É lógico que os outros clubes também sentem a falta, mas nós estamos acostumados a ver a nossa torcida aí apoiando, sempre a arena lotada, e ela faz a diferença, ela nos ajuda bastante, principalmente nessas horas. Mas infelizmente não é o Rio Grande do Sul que mudou, o mundo mudou. Então a gente está se adaptando sem ter o torcedor na arena, mas é por isso que eu falei, é importante a energia positiva vindo de casa, como o torcedor sempre fez, mesmo o torcedor que não estava indo na arena. É uma coisa chata, uma coisa ruim para todo mundo, entendeu? Você entrar no estádio numa decisão, numa competição tão importante como essa, e você ver o estádio vazio. Mas é o mundo que está assim, infelizmente. Mas o torcedor pode ficar tranquilo que, mesmo ele estando em casa com uma energia positiva, transmitindo para o nosso grupo, a gente vai sentir a força deles mesmo de casa, porque a gente conquista essa Copa do Brasil. Pois é, isso é importante para o currículo deles, para eles verem a importância de onde eles estão, o tamanho do clube que eles estão vestindo essa camisa, o tamanho da responsabilidade com essa torcida enorme que nós temos por trás de tudo isso. E eu acho que mais do que nunca é um privilégio deles, por estarem numa situação dessa, de estarem numa final de Copa do Brasil. E isso é mais uma vez um trabalho que a gente vem fazendo com a base já há 4 anos e pouco. A gente tem revelado bastante jogadores e isso está dando suporte, que é muito importante financeiramente para o clube. É um trabalho que a gente faz entre o profissional e a base, um trabalho excepcional.
E os garotos estão aí, todo ano a gente formando garotos, vendendo, mas formando, que é uma bola de neve, renovando o nosso grupo. E qualquer clube grande vive de jogadores da base. E esse trabalho a gente tem feito com, podemos dizer assim, que seja até um exemplo para o Brasil todo. Mais um ou dois clubes que fazem esse tipo de trabalho como o Grêmio. E é importante. Então, eu já fui garoto, eu já tive a idade deles e eu me sentia muito importante fazer parte de um grupo tão vitorioso como é o nosso grupo, vindo da base, como eu vim da base do Grêmio. E a gente tem feito esse trabalho, a gente tem dado bastante oportunidades para esses garotos, a gente tem lapidado os garotos têm nos ajudado bastante. E é essencial, num clube grande, você mesclar a juventude com a experiência. E isso eu sempre fiz nesses 4 anos e meio aqui de Grêmio, aproveitando bastante os garotos. E os garotos têm talento, têm nos ajudado bastante. Como falei, a gente tem revelado bastante. E tem que dar continuidade nesse trabalho para a gente poder continuar revelando esses garotos, para que eles possam continuar dando suporte financeiro para o time dentro do campo e financeiramente para o clube. Então esse trabalho é importante. E eu volto a repetir, é uma alegria eu poder fazer parte desse trabalho. É uma alegria poder lapidar esses garotos para que eles possam ter um futuro maravilhoso, tanto aqui no Grêmio, ou quem sabe numa seleção brasileira, ou mesmo na Europa, como tem acontecido. E a ajuda deles, sem dúvida alguma, ela é fundamental. Não só para essa final, mas no período do ano todo. Porque sem esses garotos, realmente o Grêmio estaria numa situação muito difícil, dentro do campo e financeiramente, entendeu? Então esse trabalho deve ser aplaudido, porque é um trabalho maravilhoso, que a base tem feito junto com o profissional e o profissional tem feito junto com a base. Esse é um trabalho que não pode parar em momento algum, em ano algum, seja quem quer que seja aqui no profissional do Grêmio ou seja quem quer que esteja na base do Grêmio. É um trabalho que ele é excepcional em qualquer clube. E é um trabalho que não pode parar nunca. Qualquer clube grande vive de garotos da base. Nos dois sentidos, como eu falei, dentro do campo e fora do campo, em termos financeiramente para serem vendidos. Então esse é um trabalho que tem que dar continuidade sempre, não pode parar nunca. Não é porque amanhã depois o Renato não vai estar no Grêmio que esse trabalho tem que parar, bem pelo contrário, tem que dar continuidade, porque isso, sem dúvida alguma, é o ar que o profissional respira, que é o ar lá que vem lá da base. O torcedor sabe que pode confiar no nosso trabalho, sabe que pode confiar no nosso presidente, sabe que pode confiar no nosso grupo. Então, torcedor, que eu estou pedindo mais uma vez, como sempre, que vocês tenham confiança no nosso trabalho, confiança no nosso grupo. Eu acho que vocês estão aí cansados de ver a resposta que a gente tem dado para vocês. É lógico que tem horas que as coisas não andam tão bem como vocês gostariam, como nós gostaríamos, mas todo clube é assim, faz parte. Mas o mais importante de tudo é que nós estamos numa final. Mais uma vez de uma Copa do Brasil, e sem dúvida alguma a gente precisa muito do apoio de vocês. E essa energia que vocês passam e sempre passaram para a gente, ela é fundamental. Até porque, eu volto a repetir, em 4 anos e meio nós conquistamos 7 títulos. Para um clube grande como o Grêmio, que estava numa fila de 15 anos, é muita coisa que a gente conquistou. Agora não conquistamos nada sem a força de vocês. Infelizmente vocês não estarão na arena, mas eu tenho certeza dessa energia positiva de vocês que vem de casa, que vai nos ajudar bastante. Então vocês podem ficar tranquilos que aqui no clube a gente tem trabalhado bastante, corrigido algumas coisas que estão faltando. Nós vamos entrar firme e fortes nessa final da Copa do Brasil, para que a gente possa dar de presente para vocês mais um título. Então, do presidente Romildo até o nosso roupeiro, você pode ficar tranquilo que tudo que a gente pode fazer, a gente está fazendo, mas a gente não é nada sem a força de vocês. E eu tenho certeza que mais do que nunca, nesses momentos aí, vocês estarão com a gente, dando essa força, dando esse apoio, passando essa energia, para que juntos a gente possa comemorar mais um título daqui a uns dias. Valeu? Então a gente conta com a força de vocês.